De dezembro de 1953, o Paraná comemora seu primeiro centenário de emancipação política em meio ao entusiasmo de todos os paranaenses e paranistas. Eis Curitiba, a bela e tradicional capital do estado que conta atualmente com mais de 500 mil habitantes. Limpa e bem cuidada, é conhecida como a cidade sorriso. O seu povo se destaca pela cordialidade, pelo seu espírito liberal e acolhedor. Prestada ao primeiro presidente da província, conselheiro Zacarias de Góes e Vasconcelos. Com a presença do senhor presidente da República, Dr. Getúlio Vargas, ministros de Estado presentes do Senado e Câmara Federal, governador Munhoz da Rocha e chefes de executivos de vários estados, exército, marinha e aeronáutica, tem início a cerimônia de homenagem ao conselheiro Zacarias. Várias coroas de flores foram depositadas no pedestal do monumento, erigido em homenagem ao primeiro presidente do estado. O altar-mor da catedral é oficiado a missa em ação de graças pela passagem da data centenária, que foi assistida por altas autoridades nacionais e grande número de fiéis. Às 10 horas deu-se a cerimônia de inauguração do obelisco, monumento ao Paraná. No ato, usou da palavra o presidente da Assembleia Legislativa, professor Laertes Munhoz, que teceu considerações sobre o significado da efeméride. Excelência, ao senhor presidente da República e outras autoridades, dirigem-se para o alto móvel que os levará ao palanque oficial, de onde presenciarão o majestoso desfile do centenário. O movimento da rua 15 de novembro é dos mais intensos. A principal artéria da cidade Sorriso está engalanada. Aproxima-se do palanque oficial o presidente Getúlio Vargas, acompanhado do governador Munhoz da Rocha e outras autoridades. O povo aplaude delirantemente o primeiro magistrado da nação. No palanque oficial, encontra-se já o chefe da nação, o vice-presidente da República, senhor Café Filho, governadores de diferentes estados da federação e altas patentes de terra, mar e ar. A banda marcial dos fuzileiros navais, composta de 160 homens, abre brilhantemente o grande desfile. Em frente ao palanque oficial, desfilam as unidades militares da 5ª Região. Marcham garbosamente, em cadência e ritmo impecáveis. Um grandioso espetáculo de civismo, onde o homem das ruas se reencontra com as forças que garantem a estabilidade do regime. Aproxima-se agora do palanque oficial a unidade da Força Pública do Estado. Partiu do desfile o 3º Regimento de Cavalaria, que neste momento se aproxima do palanque oficial. Finalizando o grandioso desfile militar, passa o 3º Regimento de Artilharia Montada, equipado com armas moderníssimas. A atração máxima das festas comemorativas do centenário foi, sem dúvida alguma, o desfile das etnias, que contou com representantes das diversas colônias, entre as quais francesa e portuguesa, italiana e holandesa, polonesa e germânica e ucraína, exibindo cada qual seus costumes típicos. A exibição da colônia holandesa constituiu êxito completo. O público não se cansou de aplaudi-la. Desfilam representantes de Witmarsum, localidade do município de Palmeiras. Jovens camponeses representantes de Pommer, nordeste da Alemanha. Grupo Hessen de Schwarmann. Região Malburgo, Floresta Sprewarde, da região de Berlim.
Sua Excelência o Presidente da República assiste a um espetáculo de rara e pitoresca beleza. Damas de honra da Floresta Negra. Pela colônia ucraína é entregue um ramo de trigo ao presidente Getúlio Vargas. Os mais diferentes tipos da Germânia com seus costumes primitivos. Os brasileiros do Paraná prestaram sua homenagem aos mais variados tipos étnicos, os grandes colaboradores do nosso progresso e da nossa grandeza. Eis a fachada principal da primeira exposição internacional do café. Ciência e arte conjugadas numa obra maravilhosa. No portão principal, desenhos futuristas chamam a atenção do visitante. Símbolos significativos. Sede Curitiba. Café de riqueza. O presidente Getúlio Vargas, em companhia do governador Muñoz da Rocha, chega para a abertura oficial da exposição do café. O chefe da nação, portando a fita simbólica, dá por inaugurada a primeira exposição internacional do café. Autoridades e povo unidos pela ideia de defesa da pátria brasileira.